Quer dizer que é um filme, é? É, sobre a gente. Isso aqui já é o filme? Não, isso é um prólogo. É uma coisa que vem antes de começar. Olha como a gente fica grande. Meu nariz deve ter uns 2 metros nessa tela. Agora vai ficar tudo escuro. Ó, ficou. Vai começar. Vocês ouviram isso? É claro que eu ouvi. Então liga esse troço aí, Bel. Ilumina ali, detetive. O grito veio de lá. Vamos? Vamos. Espera. Olhem. Sangue? Pipo. Isso é groselha. Eu adoro groselha. Galera, vamos. Socorro! Alguém me ajude, por Galera, favor. Galera, me ajuda aqui. Detetive. Vem. 1, 2, 3 e... Consegui. Ahá! Santo! Vocês estão bem? Ai, graças a Deus que vocês chegaram. Encontro o Severino. É porque a luz do prédio acabou e eu tô aqui, ó, já passando mal. É, calma, calma, Lena, calma. Isso vai se resolver, meu amor. Eu também tô passando mal. É que se demora, a massa desanda. Calma, você também, Tomatinho. Calma. Vamos lá, meninos. Chamem o Severino, ok? Pode deixar. A gente já vai descobrir a causa dessa falta de luz. Essas conexões não foram bem feitas. O fio tá vindo do quadro de luz e indo pro pátio. É, isso explica a falta de luz. Mas e a groselha? Detetives, nós temos que encontrar o Severino. Ah, me ajuda! Vamos, vamos, vamos! Ai, socorro, minha santinha! Alguém me ajuda! Não quero morrer! Ai. Para de palhaçada, Severino! Isso é sério! Desce daí! Ah, obrigado, galerinha. Ah! O que tá rolando, dona Leocádia? Não tá rolando nada, seus enxeridos. Severino, essa ligação que você fez deixou o prédio sem luz. Tá todo mundo preso no elevador. Deixa comigo. Dona Leocádia, dá licença que eu vou lá ajudar o pessoal do elevador. Não dou licença nada. Você vai terminar de arrumar tudo isso aqui. Mas dona Leocádia, o pessoal tá preso no elevador. Tá faltando luz, eu tenho que ir lá. Tá, então vai lá consertar isso. Também como é que eu vou dar uma festa sem luz? É uma festa? Vai ser um festão. Para com isso, Severino. A gente pode ir? Não, claro que não. Essa é uma festa particular, só para convidados. E vocês não foram convidados. É, com licença, dona Cádio. Eu vou lá e já volto. Eu vou lá. Vamos, vamos, galera. Vamos, vamos. O branco total. Isso não é normal. Um grito no ar é de arrepiar. Atenção, detetives. Todos antenados. Já consertei a luz, tirei todo mundo do elevador e deixei o pátio prontinho. Eu tô dispensado, né? É porque eu preciso pegar minha Kombi, lembra? Negócio da China. Eu vou pagar em 48 vezes sem juros. Kombi? Mas que Kombi?
Percebe, Severino? Você vai ficar aqui no prédio e receber as pessoas. E bem vestido daquele jeito que eu te falei. E se alguma coisa der errado, você estará, ó... demitido. E a minha Kombi? A Kombi você pega amanhã cedo. Ai, sua mãe. Tá animado, hein? A senhora sabia que eu encontrei todo mundo no Magobook? E todos confirmaram presença? Todos os meus colegas da escola de magia. Todos? Duvido. Acho que só o Teobaldo vai vir, porque mora aqui e é apaixonado por você. Apaixonadíssimo, prometida. Sai pra lá, bafo de dragão. Nada disso, viu, vovó? Dessa vez vai ser diferente, não vai faltar ninguém. Ai, luva nesse calorão. Quem merece isso? Ah, você é o... Garçom. Eu sou o garçom da festa. Ah, finalmente. Ó, pode ir por aqui, ó. Vai diretão lá, que tá todo mundo esperando lá. Pode ir. Obrigado. Olha lá. Jaime Quadros, convidado da Leucádia. Ah, sim. Ah, aqui está. Senhor Jaime... Quadros. É só um momento. Algum problema? A minha caneta, eu acho que ela sumiu. Mas eu já vou achar, só um instante. Deve estar aqui atrás. Ah, aqui está. Poxa, muito obrigado. Senhor Jaime Quadros. É, por favor, seja bem-vindo. É só pegar aquela reta até o final. Ah, obrigado. Vocês viram isso? Um truque, ilusionismo. Aquilo não foi truque não, Bento. Foi magia pura, tá? É. A gente precisa dar um jeito de entrar nessa festa. Aqui pra fazer um selfie, pra postar no Magobook. Vamos! Junta aqui todo mundo, junta! Chega aqui, vamos lá! Junta. Atenção! Sorrisão! Vamos fazer mais uma, muda aqui, tá todo mundo, muda lugar. A groselha! Atenção, mais uma! Atenção! Yeah! Valeu, obrigado! Vou postar no Magobook. Pelos velhos tempos. Ficou bom, né? Ficou assim. Por que você não aproveita esse pincel e dá uma retocada em você mesmo? Tá precisando. Sempre delicada, né? Verdadeira, Jair. Verdadeira. Monstro. Groselha. Groselha. Ah, tá bom. Tô preocupada com o Pipo. Tomara que ele não arrume confusão. Uau! Bibica pra preta, continua mesmo o quê? Há 150 anos. Aqui eu tenho os meus segredinhos. Continua com fixação por livros. Você precisa se tratar, hein? Pelo menos os livros me deixaram melhor do que deixaram você. Que ainda não acertou na peruca. É que eu não tenho tempo pra perder com esse tipo de coisa. Com licença. Puxa de groselha. Ah, que demodê. Só podia ter sido ideia da Leucádia, que não muda nunca. Claro que não muda. Olha pra ela.
Quanta arrogância, toda se achando. A hora dela ainda vai chegar. Maripê, quanto tempo, hein? Lembra da época que você era amarradinho em mim? Maripê, me solta, Maripê. Olha a Leocádia aí, hein? Ela é muito, muito ciumenta. Maripê! Ainda não esqueceu esse dragão? Imagina, Leocádia, brincadeirinha. Ô, oh, molenga-lenga, bota uma música boa aí. Opa, Gangnam Style. Gangnam Style. Criança. Não gosto de criança. Aquele bruxo transformou o Pepe em tomate. Ah, o Teobaldo aí, vamos nele. O que vocês estão fazendo aqui? Ajuda a gente, Teobaldo. É o Pipo. Vamos, vamos. Socorro, me ajudem. Vocês estão malucos? Essa festa não é pra qualquer um. Por favor, Teobaldo, destransforma o nosso amigo. Isso é uma ilusão de ótica, não é? Não, Bento. Isso não é uma ilusão de ótica. Não mesmo. Mas eu vou usar o meu magular para resolver essa situação. Pepperoni, pomodoro, que pepino. Deixa eu ver aqui. Acho que é esse daqui. E vamos... Alô! Banheiro? Por ali, por ali, por ali. Vamos então. Rápido, Teobaldo! Abacaxi. Eu odeio abacaxi. Prefiro tomate. Aplicativo errado. Vamos tentar outro aqui. Quem são vocês, hein? Bem, Bibi, eles são aprendizes. Também? Banheiro? Por ali. Com licencinha. Vamos lá. Agora vai. Nossa. Põe emergência nisso. Ainda bem que abacaxi não tem nariz. Assim, achei o aplicativo certo. Tá. Vamos tentar mais uma vez. Com licença. Maripé, por ali. Eita. Vai logo antes que venha mais alguém. E vê se acerta. Agora vai. Cuidado, seu barco. Pipo! Você tá bem, amigo? Tô, né? Eu acho. Xiii! Faltou luz! Melhor irem pra casa, crianças. Vamos pra casa, pra casa! Severino! Já vou resolver, viu? Já tô resolvendo! Hein? Vocês? Ô, galerinha, o que que tá rolando, hein? O que vocês aprontaram? Nada, nada! A gente só queria ajudar. Ah, é? Querem me ajudar? Então segura a lanterna. Vocês perceberam isso? O quê? Que o Pipo é o maior mão furada? Deixa que eu pego a lanterna. Não, é... Vem comigo, vem comigo. É, tá tarde, a gente já vai. A festa tava ótima, parabéns. Não vão, não vão. Eu ainda não sei. Assim não dá, Leocádia. Até o século que vem.
Será que aconteceu? Mas eu com certeza fiz pro pátio. Bom, vou ligar de novo o disjuntor. Vamos ver se ele pega. Ih, o disjuntor bugou. E agora? O que, que eu vou fazer? Festa mais sem graça. Peraí, gente. Pessoal, só um pouquinho de calma. A Lu já vai voltar. A Lu... Não, não vou embora não, gente. A síndica vai me matar. Olha lá, Severino. Um fio solto. Valeu, garoto. Olha aqui. Vamos ver se funciona. Agora vai. Agora foi. Aí, voltou! Dona Leocádia, me desculpa, acho que não deu tempo de... Obrigada por ter feito a Luz voltar. Meu herói. A senhora não tá brava comigo, não? Eu brava? De forma alguma, Severino. Obrigada e parabéns. Obrigado e parabéns? Tchan, tchan. Ih, galera. Eu vou ter que voltar pra casa. A gente também já vai, né? Tá tarde, né, Bento? Tchau. Tchau, tchau. Crianças adoráveis. E o prédio? Cheio de rachaduras. O que, que a gente pode fazer? Vamos ter que implantar. Sinto muito, mas esse prédio tem que ser demolido. Demolido? Mas quê? Como assim, dona Leocádia? Onde nós vamos morar? E essas rachaduras, não tem mesmo conserto? Tem certeza sobre esse laudo, dona Leocádia? Talvez dê para reforçar as estruturas, buscar uma alternativa. Não. Mas ontem não tinha rachadura nenhuma. E é muito estranho isso. Pois é, mas o engenheiro que veio aqui tem mestrado, doutorado e outros ados. Ele disse que esse prédio pode desabar. Se ele disse, é porque pode desabar mesmo. E nós temos que sair daqui o quanto antes. Mas, dona Leocádia, o que a senhora vai fazer? Eu? Ah, tô pensando em viajar. Viajar? Ela tá muito estranha. Eu sei, ela nunca foi simpática desse jeito. Baldinho, onde você vai? Eu tô arrumando as minhas coisas, Leocádia. Ah, tá bom. Volta logo, senão eu fico com saudade. Ei, olha ali. Pomodoro, pepperoni, que pepino, o quadro. Tá bom? Hum? A vó Berta sumiu. Eu sei. Muito estranho. Estranhíssimo. E as rachaduras? São graves? Tudo é grave. Muito grave. A síndica tá muito estranha. Ela até elogiou a gente ontem. É. Ela foi enfeitiçada, né? Sim. Não. Quer dizer... Sim. Não. Olha, eu estou muito ocupado aqui arrumando as minhas coisas. Com licença. Uma asa. Muito suspeito. E agora? A gente vai ter que morar cada um num canto. Que nem eles. Se a gente não fizer nada, vai ser o fim do nosso clubinho. Vai ser o fim dos detetives do Prédio Azul. As rachaduras. Será que naquela noite teve algum terremoto e ninguém sentiu? Não, acho improvável. E o sumiço do quadro da vó Berta? Será que tem alguma ligação com as rachaduras? É claro que tem, gente. Tudo aconteceu ontem, naquela festa maluca. Com certeza jogaram feitiço na dona Leocádia. Lá vem você achando que tudo é feitiço. Lá vem você achando que tudo tem uma explicação científica. Explica então o bom humor da síndica. Nossa, Pipo! Você tá mal, hein? Ai, fui mal, galera. É porque ontem na festa eu bebi muito suco de groselha. Só que não me caiu bem. É, deu pra perceber. Pessoal, vamos recapitular. Se tudo aconteceu depois que a luz apagou, o nosso suspeito só pode ser um dos convidados da festa. É verdade.
Mas vai ser muito difícil investigar todos eles. Eram uns 20 bruxos. Eles eram muito perigosos. É, mas... só 4 saíram do pátio na hora do apagão. Eles passaram pela gente no corredor. Eu lembro! Jaime Quadros, o bruxo pintor. Bibi Capa Preta, a bruxa dos livros. Temporão, o bruxo do tempo. E Mary P., a bruxa marinheira. Então, no escuro, durante o apagão, um deles pode muito bem ter enfeitiçado a Dona Leocádia e roubado o quadro da vó Berta. É isso, detetives. Com feitiço ou não, o prédio azul depende de nós. E essa é mais uma missão para os imbatíveis. Os invencíveis, os inseparáveis. Detetives do prédio azul! Agora vamos investigar os suspeitos. Mas como é que a gente vai até eles? Severino! Ah, minha Kombi querida. Será que eu vou perder o emprego? Já vou ter que te vender? Epa, epa, epa! Que tralha toda é essa aí na minha Kombi? Vai ser o nosso clubinho móvel. Nosso clubinho móvel? Que clubinho? Pipo! Severino, talvez as rachaduras do prédio sejam um feitiço. Que feitiço? Feitiço não existe, gente. Eu sei, Severino, isso não é nada científico. Mas não existe outra explicação lógica pra tudo isso que tá acontecendo. Severino, cadê os convites que você recebeu ontem? A gente precisa do endereço de todos os convidados. Os convites dos convidados? Tá na minha gaveta, por quê? Eu vou buscar. Mas peraí, peraí. Você vai ter que levar a gente até os suspeitos. Suspeitos? Eu levar? Que história é essa, gente? E se a gente dissesse pra você que tem um jeito de salvar o prédio, o seu emprego e a Kombi? O prédio, o meu emprego e a Kombi? O prédio, o emprego e a Kombi. Tá bom, eu levo. E ótimo. Agora você vai ser o nosso detetive ajudante. Severino? Meus parabéns. Muito obrigado. Detetive? Mas aqui tá escrito xerife. Você entendeu? Peguei os convites. Tá, vamos. Espera aí, filho. Vem. Onde é que você pensa que vai? Eu? Eu tô indo pra praia. Praia? Agora? Como assim, praia? É, pai, a gente vai à praia. Praia com o Severino. Praia? Comigo? Agora? Nem pensar, meu filho. Espera, Pitô, espera. Pode ser uma boa. É a despedida deles. O prédio, você sabe, né? Vamos se divertir. Pode. Tá vendo, meu filho? Você pode ir. Vai lá. Mais linda da mamãe. Pipo, não se preocupa que eu aviso seu pai. E aviso sua mãe, Sol. Claro. A gente tá indo lá arrumar as coisas. Vambora, vambora. Vai, vamos. Juízo, hein, meu filho? Se cuida. Começa. Pelo bruxo pintor, é claro. Jaime Quadros. Quem sabe ele quis roubar o quadro da vó da síndica pra colocar na coleção da galeria dele? Isso! Toca pra lá, Severino. Deixa comigo. Estão sentindo esse futum? Pô, cara, sua barriga tá péssima, hein? Tá, tá. Mas esse é outro cheiro. Olhem! É ele! Vamos lá. Oi. Oi. Então, a gente tá procurando um quadro, um retrato, um portré. Retrato? Portré? Não acho que... Não, não. Isso aqui é uma exposição de expressionismo abstrato, não é? Com licença, estou ocupado. Espera aí. Oi, você tem certeza? Espera. Então, oi? E o quadro? Escuta, menina.
Eu estou com um problema gigante para resolver. Imenso, tá? Por favor, me deixe em paz. Ontem, não teve? Hã? Peraí. Eu tô reconhecendo vocês. Os pirralhos que estavam com o Teobaldo. E você estava bem longe de todos os convidados na hora que a luz apagou. Nós vimos. Confesse. Eu confesso o quê? Que eu fui roubado naquela maldita daquela festa. Roubado? Como assim? Afanado, furtado, humilhado. Roubaram meu bem mais precioso. Meu pincel. Eu achei até que eu tinha esquecido daqui. Calma, seu Jaime. Vem cá, vem cá. Nós somos detetives e a gente tá investigando o caso. Como é que é? Vocês são detetives, mas tô picotinho. E a gente vai descobrir quem roubou seu pincel. Ei! Desde quando a gente tem certeza de que ele é inocente? Ai, Pipo, de novo, eca. Dessa vez não fui eu. Acho que foi ele. Desculpa, fui eu. Eu vou ter que ir no banheiro. Falei? Socorro, detetives, me ajudem! Na sala lado da galeria! Ok. Sou o Pipo, me ajudem! O que tá acontecendo? Esse mocinho aqui estava roubando a coleção de moedas do acervo. E não pode. Pode não. O quê? Não, foi meu imã, não fui eu, me solta! Aham! Alfazema! Isso mesmo, Alfazema! Valeu, galera, mas... O quadro tava aberto, não tá aqui. É o seu Jaime! Bora, vamos! Ué, cadê ele? Ei, olha por onde anda! Um sapo falante? Isso não é nada científico. Eu virei um sapo! Que nojo! Gente, eu sou o Jaime! Caramba! Mas quem fez isso? Você viu? Não, eu tava de costas. Detetives, vamos pro próximo suspeito. A bruxa dos livros. E eu, me ajudem. E você, seu Jaime, é testemunha. E vem com a gente. Tira a mão do meu olho. Ai, casquinha, não. Seu Jaime Quadros, bem-vindo ao nosso clubinho móvel. Minha santinha do céu. O que é isso? Onde é que você arranjou esse bicho? Tá bom aí, seu Jaime. Qualquer coisa, fala, tá? Obrigado. Eu, hein? Ô, Sol, o que tá rolando aí com o Pipo e o Sapo, hein? Ué, eles estão conversando. Vamos logo pra biblioteca, Severino. É o que me faltava. Você prefere um cruzeiro com o rei ou ver baleias no Alasca? Oh, só eu sei como eu gostaria de viajar com você, meu amor. Então vamos! Férias! Decidiu? Fala, lagarto, fala! Vamos! Chegamos. Valeu, Severino.
Ô, galerinha, ó, ó, é VaptVupt, é rapidinho, hein? Deixa com a gente. Pode deixar. Esse lugar é legal, né? Ô, companheiro, dá pra ligar o ar-condicionado? Tá muito quente. Ih, quem disse que essa Kombi tem ar? Anfíbios são sensíveis ao calor. Não sabia? Olha, Santinha, que te acha isso? Bichos não falam. Pelo menos abra a janela ou eu vou assar aqui. Ai, tá bom, tá bom. Pronto. Ah, bem melhor. Se eu der sorte, entra até uma mosca. Obrigado. De nada. Ai, meu Deus, tô ficando maluco. Tem que estar aqui. Tem que estar. Olhem. É ela. Deixa que eu falo. Oi. A senhora poderia... A sessão infantil é pra lá. Na verdade, nós gostaríamos de fazer umas perguntas pra senhora. É... projeto escolar? Eu não posso. Eu tô super, ultra, mega ocupada. Lembrei. Vocês não são aprendizes do Teobaldo? É... mas a gente queria conversar sobre aquela festa de ontem. Que festa horrível. Uma lástima, uma tragédia atroz. Atrás? Atroz. Eu tinha esperança de ter esquecido o meu livro por aqui, mas... eu fui roubada ontem na festa. Roubada? Como é que você tem certeza? Pode confiar na gente. Nós somos detetives. Venham comigo. Aquele futum de novo. Aqui é onde eu guardo os meus livros mais valiosos. Livros difíceis, portanto, não mexam neles, sim? Pode deixar. Não falem alto. Eles não gostam. E aqui é onde eu guardava o meu livro amuleto. Que história é essa de livro amuleto, dona Bibi? Todos nós, bruxos, temos um objeto de proteção. E o meu era uma rara edição do livro Magias Miraculosas Milenares. Um clássico. Só existem duas cópias no mundo. Uma era minha, que foi roubada. E a outra fica na escola de magia. E o que acontece quando o bruxo perde seu amuleto de proteção? O que vocês acham? Ele fica desprotegido. Jaime Quadros! O que tem ele? Teve um amuleto de proteção roubado e foi transformado em sapo. Em sapo? Coitado! Desculpem, eu... eu já volto, sim? Ué, gente... ela também... Galera, eu não tenho mais dúvidas. O ponche de groselha estava envenenado. É, e vai ver batizar um ponche de groselha para desviar a atenção de todos, enquanto o quadro era roubado. Mas aí todo mundo teria ido ao banheiro. Por que só os quatro? Será que roubaram o quadro da vó Berta porque ele é o amuleto de proteção da dona Leocádia? Claro, é isso! Parece que tá vindo daqui. Thank you.
Isso foi por muito pouco. Bento, tira a gente daqui rápido. Beleza, deixa comigo. É, consegui. Vamos, galera. Vem, Sol, vem. Dona Bibi! Dona Bibi! Que tu foi baixo. É verdade. Dona Bibi! Dona Bibi! Uma lástima! Uma tragédia atroz! Atroz! Gente, não acredito. A Dona Bibi virou uma coruja. Atroz. Atroz. Não me deixem aqui sozinha. Pode deixar, Dona Bibi. A gente vai cuidar de você. Alô, chefe. Sou eu. Escuta, aquelas crianças aparecendo de novo no meu caminho, elas vão acabar descobrindo o nosso plano. Chefe? Quem tá falando? Plano? É de aposentadoria? Desculpe, querida. Foi engano. Desculpe. Alô, chefe? Sou eu. Escuta. Bem que ela falou que aqueles livros eram difíceis. É, mas a Dona Bibi é inocente. Inocentíssima! Pelo menos eu virei uma coruja. Já o Jaime virou esse sapo nojento. Olha o preconceito. Vai que pinta uma princesa na minha área. Vira o príncipe. Acho pouco provável. Galerinha, vocês estão ouvindo aí a conversa dos bichos ou só eu que estou escutando? Calma, Severino. Eles só estão conversando. Olha, Santinha. Será que eu já estou variando? Eu sou normal. Ô, pessoal, ele tem que voltar pra casa logo. Essa história de praia não vai colar mais não, hein? Depois, Severino. Agora acelera aí que a gente tem que chegar na nossa próxima suspeita antes que seja tarde. Tá bom. Mas eu sou normal. Gente, será que ela saiu? Ai de mim! Amigos, ai de mim. Acho que nós chegamos tarde demais. É, ela foi transformada em tartaruga. Ai, detetives, de não resta dúvida. O nosso culpado só pode ser o Bruxo do Tempo. É, vamos. Então, vem, Dona Maripê. Ai de mim! Ai de mim! Esperem! Olha! Uma escama de peixe. Pode ser uma pista. Aquele futum de novo. E é cheiro de peixe. O mar tá aqui, né, Pipo? É verdade, Bento. E no mar tem escama e peixe. Vamos. Esse bruxo temporão vai ter muita coisa pra explicar. Não, galerinha, mais um bicho? Ó, a minha Kombi não é caixa, não é não, hein? Calma, Severino, só falta mais um suspeito. Pro observatório, já. Tomara que não venha uma girafa. Ai, Jesus, Maria José. Ei. Ei. Santinha, do Severino. Vamos lá. Chegamos, galerinha. Boa sorte lá, hein? Ô, galerinha, ó, 5 minutinhos, hein? Rapidinho. Ai, meu Deus. Ai, minha santinha. Alô? É seu Tomatini? Vocês viram o seu da praia? Já. Agora eles... Eu levei eles pro cinema. Pro cinema. Cuidado! Pode ser perigoso.
Quem está aí? Quem está aí? A gente já sabe de tudo, Temporão. Aonde você escondeu o quadro da Roberta? É, e qual foi o feitiço que você jogou na Dona Leocádia? E nas paredes do prédio azul? Alto lá. Quem são vocês? E que acusações estapafúrdias são essas? É bom confessar. A gente sabe que você saiu do pátio para roubar o quadro e os amuletos de proteção de todos os outros bruxos. Eu não roubei ninguém, eu estou dizendo. Eu sim é que fui roubado naquela festa. E só me dei conta quando eu cheguei em casa. Mas eu estava agora mesmo indo revisar o backup do meu relógio do tempo para ver se eu descobria quem era o Larápio. Vocês querem ver comigo? Claro! Esse projetor espaço-temporal deve ter feito uma cópia de tudo que foi filmado no meu relógio de estimação naquela festa. Bom, ainda está na versão beta. Mas na próxima atualização vai ficar muito melhor. Extremamente científico. Olha, a bruxa da loja náutica. A Marité. Foi nessa hora que a luz acabou. Não se preocupe. Eu vou ligar a visão noturna. É um plugin novo. Ué, deu defeito? Não. É que o bandido ativou a função time freeze. É, ele congelou o tempo. Deve ter sido nessa hora que a lanterna caiu no chão. Por isso ninguém viu o crime. Não se preocupe, nós vamos descobrir quem foi. O garçom! Peraí, eu vi esse sujeito na galeria de arte. E eu vi na biblioteca. Pietro Putrefatos, o homem bagre. Ele é um bruxo podre do submundo. Ele é meio homem, é meio peixe. Como é que eu não percebi isso ontem? Homem bagre? Uhum. Por isso, futum de peixe. Exato. Mas como é que ele entrou na festa? Tá, eu vou perguntar pro Severino. Enquanto isso, vocês revisam as imagens e procuram mais alguma pista, tá? Por isso a escama de peixe. Estamos lidando com um homem bagre. Mas bagre não tem escama. É um peixe de couro, de pele. Eu já pesquei vários com meu pai. Então tem outro peixe na jogada. Um comparsa. Mas e essa asa que eu encontrei no pátio? Será que tem um pássaro nessa história também? Essa asa não tá me parecendo de pássaro, não. E sim de peixe voador. Peixe voador? Severino! Severino, acorda! Que foi? Que foi? O garçom da festa. Que, foi ele? Que, foi ele o quê? Foi ele o quê, garoto? De onde veio esse garçom? Ih, rapaz, não sei não, não sei não. A dona Leocádia que disse que viu um garçom que era especial, que estava acostumado a trabalhar nesse tipo de festa. Aí ele chegou, se apresentou e deixou ele entrar. E você não percebeu nada de estranho? Não, não, não. E ela? A avó da síndica não ficou congelada. Ela vive num mundo paralelo. O time freeze não funciona por lá. Agora a bateria terminou de vez. Pelo menos nós conseguimos ver todas as imagens até o fim. Isso é importante. Roberta viu tudo. Ela foi testemunha do crime. E foi por isso que aquele peixe podre levou ela. Podre não! Eu sou bagre. Pietro, seu ladrão miserável! Eu vou pegar... Socorro! Corre, Pietro! Nada disso! Fiquem paradinhos aí. Paradinho.
Vem, Severino. Aí você vai ver a máquina que revê o tempo. Que vê o tempo o quê, rapaz? Vai lá e chama todo mundo, que a gente tem que voltar logo pro prédio. Aliás, a gente já devia ter voltado. Mas é uma questão de vida ou morte. Vida ou morte? Vida ou morte a minha, você quer dizer, né? Porque os pais de vocês vão querer me matar. Por favor, Severino. Não, de jeito nenhum. Daqui eu não saio. Vamos lá. Ah, não. É você, seu tamporão. Desculpe, garoto. O homem bagre. Ele levou seus amigos. Homem bagre? Ai, minha santinha. Isso fala. O bode falou. Eu não tô delirando, não. Tô. Não, Severino. Mas pra onde eles foram? Ele acabou de fugir. Disse que ia jogar as crianças no mar. Atrás dele. Rápido. Pega o bode. Santinha, entra aí com esse bode. Vamos? Vamos sim, pro prédio. O quê? A brincadeira de você já foi longe demais. Não é brincadeira não, é sério. Eu sei que é coisa séria, só que nós vamos voltar pro prédio e chamar a polícia. Polícia não. Eles nunca vão acreditar num sapo, num bode, numa coruja e numa tartaruga falantes, né? Levaram a Solzinha, Pipo. Levaram o Bento. Como é que eu vou explicar isso pros pais dos meninos? Como? Eu tô falando. Foi o Homem Bagre. Quê? Eu vi. Foi o Homem Bagre. Foi o Pietro. É um ser asqueroso. E muito perigoso. Ai de mim. Chega. Ai, tá decidido. De pra mim. Casa. Olha isso, Pipo! Estão botando explosivos! Vou implodir o prédio mesmo! Pomodoro, peperoni, que pepino! Pipo! Filho! O Homem Bagre, pai! Ele levou meus amigos, transformou os bruxos em bichos e... Homem Bagre? É! Já sei! Esse é o filme que vocês foram ver! Só que você saiu mais cedo. Ficou com medo, hein? Não, pai, não é isso! Você tem que acreditar em mim! Isso é fome. Eu vou arranjar um cachorro quente pra você. Aguenta, Pipo. Não, pai, não. Eita. Tecnomagia, meu. Tecnomagia. Olha só, presta atenção. É só eu apontar o meu magular pra uma foto sua que eu te trago pra cá com o livro. Então, Baldo, que livro é esse? Chama-se Magias Miraculosas Milenares. Fica no balcão de vidro aí na biblioteca. Mas eu não posso pegar esse livro sem autorização. Eu sei, Mila, eu sei, mas é uma emergência. Vai logo. Desculpa, Teobaldo. Sim. Com esse magular, você pode trazer uma pessoa só apontando para a foto dela? Bem, se a pessoa estiver muito, muito, muito longe, eu posso. Não funciona aqui dentro da cidade. Ei, Pipo, cadê os outros detetives? Estão ali, ó. Aonde? Opa, que isso? Devolve meu magular. Desculpa, mas como você disse, é uma emergência. Devolve meu magular. E só o seu magular pode me ajudar. Pipo, me devolve. Pipo, me devolve. É perigoso, Pipo! Finalmente eu te encontrei, hein? Ô, Teobaldo, que susto! Vamos, devolve meu magular, agora! Não! Teobaldo, você precisa me ajudar. A gente tem que sair daqui. Eles vão implodir o prédio. Eu sei. Mas me ajuda a trazer o Tom, a Milha e o Capim. Eles têm que ajudar a gente. A Sol e o Bento foram capturados pelo Homem-Peixe. Homem o quê?
Pietro Putrefato. O homem bagre. Não brinca. Me dá isso aqui. A ligação vai custar uma fortuna. Mas deixa que eu faço. Chega pra cá. Pega leve, Capim. É só um treino, hein? Yeah! Funcionou! Que isso, gente? Foi gol? Foi gol? Golaço! Hoje o prédio azul. O que, que eu tô fazendo aqui? Agora o Tom. Vem pra cá. Tom? O Tom? O Tom. Well, teacher, now you will see the robot doing exactly the same movements of this lucky girl. Are you ready? Okay. Que isso, gente? Ô, segura aí, Tom, tudo bem? Capim? Prédio azul, o que que tá acontecendo? Agora, a Mila. Vem pra cá, vem pra cá. Mila? Oi, gente. Tá, beleza. Será que alguém pode me explicar o que tá acontecendo aqui? Eu também não tô entendendo nada. Tudo começou quando a dona Leocádia resolveu fazer uma festa. Aí ela convidou um monte de bruxas. Curta isso, Pipo. Encurta. Tá bom, tá bom. Bento e Sol foram sequestrados. Roberta sumiu. A dona Leocádia foi enfeitiçada. E o prédio azul vai ser demolido. Caraca, parece que é grave isso aí, né? É gravíssimo. Aí eu pensei que vocês pudessem me ajudar, né? Como nos velhos tempos. Como nos velhos tempos. Mila, a gente tem que ser rápido. O livro é esse, né? É esse mesmo. Vem comigo. Detetives, tomem muito cuidado. Hã? Pode deixar, Teobaldo. Vamos, Mila. Então, detetive Pipo. É. Da capa verde. Sua capa. Quais são as pistas? Eu vou mostrar. Vamos pro Clubinho Móvel. Clubinho Móvel? É, Clubinho Móvel. Vem comigo. Eu, e na minha época, não tinha isso aí, não. Essa geração. Vambora. Então, essas são as testemunhas. Esses bichinhos aí. Bichinhos? Que forma chula de se referir a nós. Deixa de ser fresca, Bibi. Não se meta, sapo nojento. Só toma cuidado com esse livro, Teobaldo. Peraí, Mila, peraí. Achei! Vê se tem aí. Duas pitadas de pelo de onça, uma unha de urso. Pelo de onça, unha de urso. Uma gota de cúmulus nimbus e uma dose de ingrediente secretum. Tá tudo aqui, vamos começar? Pode pra lá, pode pra cá. Uma poção para tudo ajeitar. Muito tempero do mundo inteiro no caldeirão. Não se mistura. Pitada daqui, pitada dali. Muito cuidado pra não explodir. Pode cabrito, pode mosquito. Só não pode circo-tico. Suma problemas, suma dilemas. Que a magia está no ar. A magia está no ar. A magia está no ar. Vamos interrogá-los. Vamos. Você. Onde é que você estava na noite do crime? Ai de mim! Ai de mim! Essa daí sempre teve um problema! É dramática! Ai de mim! Engole o choro, Maripê! Ai, engole o choro! Gente, mas que estranho, ela só fala isso. É? Ô, dona Maripê, olha só, explica com calma, tá? O que foi que a senhora viu? Ai de mim! Ai de mim! Olha isso. Ai de mim. Um gravador. Peraí, então ai, essa tartaruga não é bruxa transformada coisa nenhuma. Então a bruxa Maripê não foi enfeitiçada? É uma traidora. Ai de mim. Vamos investigar.
como nos velhos tempos. Você sabe que eu não posso ser vista fora da escola de magia, né? Uhum. Então toma, Teobaldo, corre! E lembra que tem que acertar no pescoço. Uhum, no pescoço. Vai logo, Teobaldo! Tô bonita. Tá, chefinha, tu tá maior peixona. Maripê, sua amiga da onça, dissimulada, sem caráter. Como você pode fazer isso com a Leocádia, sua amiga de tantos anos? Amiga, acontece que a sua querida netinha e os meus colegas aprontaram muito comigo na escola de magia. Só eu sei o que eu tive que aguentar depois daquela brincadeira de mau gosto. Brincadeira? Que brincadeira? Como que brincadeira? Eles me transformaram num peixe voador. Eu não gosto nem de lembrar, Pietro. Fica calma. Boa, Mari. Agora é minha vez. Vai, Jaime, vai. Vai. Tudo bem, Jaime, tudo bem. Não sou eu. Vai, Bibi. Boa, boa. Vai, temporão, vai. Agora é minha vez. Cuidado, hein, Leocádia. Não, eu treinei. Pode deixar, tá? Mas aquilo foi um acidente. Você conhece a Leocádia, sabe que ela sempre foi uma desastrada. Agora tudo faz sentido. As escamas e a asa que a gente encontrou eram dela. É, peixe voador tem escamas e asas. Só sei que se não fosse meu amado homem Bagre me salvar, né, Momô? Né, Fofuxo? É, chefinha linda, peixona poderosa. Os cofres já estão preparados, liberem a área. As minhas suas Teu Baldinho, onde é que você estava, meu amor? Já fiz até as malas. O embarque é daqui a pouco. Vamos logo, vamos. Minha amada, eu acho que esse cruzeiro vai ter que ficar para depois. Que isso? Ai, que gostoso. É um perfume novo para nossa lua de mel. Que romântico. Mas o que está acontecendo aqui? Fala logo! Hein? Que confusão é essa, seu bafo de dragão? Yeah! Funcionou! Pai? Capim? Ô, moleque, tu não tava em São Paulo? Ô, Tom, tu não tava na Índia? Severino! A Maripê é a culpada de tudo. Ela não virou tartaruga nenhuma. Os detetives, eles correm perigo. A gente precisa voltar lá. Maripê, tartaruga, homem bagre. Ah, minha santinha, eu devo estar variando. Olha só, eu não vou mais pra lugar nenhum. Então dirijo eu, sai pra lá, molenga-lenga. Vamos lá. Toma, Leandro. Vamos lá. Vamos aí. Toma cuidado, prometida. Fora do prédio você fica sem proteção. Mas aqueles pestes precisam de mim. Eu sei, mas toma cuidado, toma cuidado. Pega a letra da minha conta, que eu ainda tô pagando. Pipo, seu cachorro. Peperoli, pomodoro, que pepino. Leva eles daqui. Sim, senhor. Cuidado, Pietro, não faça isso, vai machucar as crianças. Leva a velha coroca também. Mas respeito comigo. Sim, senhor. Vamos conhecer o fundo do mar, vovó? Peixe fedorento! Vai ser muito engraçado quando a Leocádia descobrir que eu transformei vocês em peixinhos. Não é não, Bagre Man? Peixinhos! Peixinhos! Ai, gente... Pra onde vocês estão levando a gente? Ah, você vai descobrir. Logo, logo! Presta atenção no trânsito, tá com o dirigente com cuidado. Tá tudo bem, Capim. Segura o volante, tá na Leocádia. Você tem que pisar na embreagem, tá na Leocádia. Vou pisar.
parceiro em tudo que eu posso. Tá bom. Deixa comigo. Vou cair. Eu tô no meu caso. Dirige isso aí direito, vai. Eu tô dirigindo. Vai matar a gente. Bruxa maluca. Você fica bem quietinho aí, viu, seu bruxo atrasado? Oh, olha pra frente. Dona Leocadinha, pelo amor de Deus, foca no trânsito. Vai. Tá. Aquela pecha no bisgoia ainda vai se ver comigo. Eu não me chamo Leocádia Leal, a Imperial. Um submarino? Submarino? Isso aqui parece óleo de navio e pelo jeito foi derramado agora. Tem um código. Ponto, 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 traço, traço, traço. Ponto, ponto, ponto. SOS, é um pedido de socorro em código Morse. E tem um rastro, a gente tem que seguir. Só pode ser coisa do Bento. Nem adianta ir atrás deles, porque essa hora eles já viraram isca de tubarão. Você, Leocádia, vai ficar aí? Não vai querer ver o seu prédio virando pó? Vocês vão atrás deles. Eu cuido dessa daqui. É, galera, parece que o rastro acabou aqui. Tom, será que... Olha, ali... É o Homem Bagre. Ele deve estar com eles. Faz agora. Peraí, cara, então bora lá. Bora, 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 bora. Vai, vai, vai. Ninguém mexe com meus pestinhas. E nem com a minha avó. Nossa, que medo. Acabou, Leocádia. Esse é o melhor que você pode fazer? Será que dá pra você levar a gente lá naquele submarino? Levar vocês? Não. É, eu pago, eu pago. É... Dinheiro da Índia. Rupias, serve? Não. E a minha chuteira? A minha chuteira, vai? Deixa comigo. E que tal o chocolate italiano? Pudim de laranja, torta de maçã. Vai? Vamos, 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 bora, bora. Confortável aí, hein? Solta as crianças! Solta a gente, seu maluco! Ah, que gracinha! Teremos companhia. Hora do show. Vamos sair da moldura, vovó? O que você vai fazer com ela? Espera!
Tive uma ideia. Cuidado, Sol! Boa! Agora me solta aqui. Vai, Sol! Calma. Foi. Torpedinho, torpedinho, disparando no mar. Papai, eu volto pra quadra! Bom mergulho! Olha que dó! Vai escorrer aqui! Já sei! O rádio! Vai, Bill! Você prefere virar sardinha ou moreia? Rápido, a gente precisa se livrar desse bagre antes que ele volte a ser como era. Vambora, pode deixar comigo, pode deixar comigo. O quadro, ele ia lançar pra aberta no mar. Ah, então, peraí. Pode deixar comigo que eu já sei onde eu vou colocar esse peixão aqui. Valeu, galera, rapidinho. Fora daqui e com o prédio cheio de rachaduras, a Leocádia deve estar enfraquecida. Quem tá aí? Dá uma licencinha aqui, vovó. Rapidinho, tá? Capim! Rapidinho. É você? Me livre desse bagre! Vai! Ei, não fecha não! Não tem medo do escuro! Vai, Tom! Anda, corre! Ok. Bagre ao mar! A Roberta tá salva. Foi. A gente tem que devolver o quadro. A Roberta é amuleto de proteção da síndica. Amuleto? Não! Eu não sou amuleto, não! Não? Então, se a Roberta não é o amuleto de proteção da Dona Leocádia, só pode ser o prédio! Sim, é isso aí! O amuleto da Leocádia é o prédio azul. Se ele for destruído, ela fica vulnerável pra sempre. Por isso a Mary P. quer destruir o prédio, pra acabar de vez com a síndica. Inventou essa história de rachadura pra ninguém descobrir que ela foi a culpada. A gente precisa voltar rápido. Mas alguém sabe pilotar isso aqui? Deixa com a gente. Bora, Capim. Velocidade, Capim. 15 nós. Bom. Vamos lá.
180 graus. Positivo. Curva 180 graus, 1, 2, 4, 0. Sua proteção tá abalada, Leocádia. Você tá longe do seu amuleto. Já era. Você vai pagar por tudo o que me fez. Mas não foi de propósito, Mary P. Não, eu fingi esses anos todos que acreditei nessa história de espirro. Mas agora, querida, chegou a sua vez de virar animal por séculos. Mas eu juro que foi um acidente. Acidente? Por que você não desfez esse acidente? Porque você escapuliu da minha mão. Calma, Mary P, a gente vai reverter o ventinho, tá? Mary P! Mentira! Você me jogou naquele rio só pra vocês rirem de mim. E agora, querida, você vai se juntar aos outros pra virar animal pra sempre. Ah! O lenço! Ela tá sempre com ele! É o amuleto dela, com certeza! Vamos! Eu aprendi muito nadando em oceanos profundos, Leocádia. Pronto, agora põe o imã. Onde a magia ganha mais força do que você imagina. Ai, até nunca mais, Leocádia. Com o seu prédio destruído, esse feitiço vai durar pra sempre. Não! Vem rápido, joga! Vai! Mary P! Aqui, Mary P! Meu lenço! Dona Leocádia! A senhora tá bem? Eu nunca estive melhor em toda a minha vida. Tá ótimo, pelo visto. Isso aí. Os amuletos! A gente tem que salvar o prédio! Meu prédio! Bora, vamos! Todos os moradores devem permanecer no recuo de proteção. A implosão será em minutos. Ainda bem que você chegou. Onde é que estão esses meninos? O Severino falou que eles estão no cinema. Mas a Cici comentou de um peixe bag, uns animais calma. Que estão falando. Eu tô com mau pressentimento. Calma, calma, Lina. Se o Severino disse que as crianças estão no cinema, deixa ele se divertir. Hã? É muito melhor do que ver isso. Sim. Tá? Ai, que alívio! Nossa, mas que coisa atroz virar bicho. Atroz. Ah, nossa, já não era sem tempo. Você ficou muito bem de coruja. Pessoal, preciso da ajuda de vocês. Gente, pressa, toda logo. Deve estar mó trânsito. Não vai dar tempo. E quem disse que eu vou dirigindo? Aqui. Esse é seu. Oh. Esse é seu. E esse... Seu Jaime, a gente vai precisar do seu pincel pra salvar o prédio. E agora, pessoal? Roberta, a senhora também tem que ajudar, hein? Vamos lá, concentra. Olha, eu nunca mais vou numa festa da Leocádia. Ah, com certeza. E meu pincel. Iniciando a contagem. Dez. A gente não
conseguiu reverter a magia, pessoal. Deixa comigo. Dá esse pincel aqui. Tá confiscado. Vocês fora daqui. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Para! Tem criança no prédio! Filho! Calma, minha! Filho! Oh, meu filho! Ah, filho! Oh, meu filho! Tudo bem, Bambino? Você tá bem, meu filho? Hã? Ainda tem, meu amor. Que história que você deu? Que absurdo é esse? Todo mundo fora desse prédio, velho! Vambora! Que prédio velho o senhor tá vendo aqui? Tá vendo alguma rachadura pra ir implodindo assim, sem mais nem menos? Como não? Esse prédio tá cheio... Tava cheio... Oi. Tava cheio de rachadura! Cadê as... Cadê as rachaduras? Mágico, hein, gente? É. Mas sabe que tem algumas coisas que eu ainda não entendi direito? É, eu também não entendi. Calma. A gente explica. Bom, primeiro, Mary P. deu um jeito de Pietro Putrefato entrar no lugar do garçom, contratado por Dona Leocádia. É, depois o Pietro envenenou o ponche de groselha com peixe podre. O plano era tirar da festa o Jaime Quadros, o Temporão e a Bibi Capa Preta. Então... Eles tiveram piriri e foram correndo até o apartamento da Dona Leocádia para usar o banheiro. Esse era o único jeito de reunir, em um só lugar, todos os bruxos com os objetos necessários para o plano. A própria Mary P. fingiu que estava com dor de barriga para não levantar suspeitas. Não devia ter tomado aquele suco. Então, Pietro cortou a luz. Protegido pela escuridão, o Homem Bagre parou o tempo e afanou o relógio mágico do Bruxo Temporão. Depois, ele também roubou o livro da Bibi Capa Preta e o pincel do Jaime Quadros. E não levou nada da Mary P. E com o pincel mágico, fez as rachaduras do prédio. Com o livro, ele enfeitiçou a Dona Leocádia. Só que a Roberta viu tudo. Pietro resolveu levar o quadro pra ela não contar pra ninguém. Depois de pegar os amuletos de proteção de todo mundo, Pietro se fantasiou de homem da limpeza, de leitor da biblioteca e de visitante do observatório pra transformar os bruxos em animais e ajudar a Mary P. em sua vingança. Ficou faltando só a Dona Leocádia. O amuleto dela era o prédio e ela seria a próxima vítima. Até a gente desvendar tudo. Olha, eu devo admitir que vocês de novatos não têm nada. Isso aí, amigos. Esse time unido é imbatível. Invencível. Inseparável. Porque nós sempre seremos os... Detetives do Prédio Azul! Será que já acabou? Não, ainda não. Falta aquela parte, lembra? Todo filme maneiro tem uma coisa dessas. E se chama epílogo. Isso, epílogo. Mas pra que serve mesmo? Não sei. Nem eu. Agora vê se para com essa sua mania de dar festa, né? Eu me empolguei. Desculpa, tá? Você, Leocádia, pedindo desculpas? Que isso? Tá enfeitiçada de novo? Tá enfeitiçada? Quer casar comigo? Vai pra lá, seu bafo de dragão. Só mesmo enfeitiçada pra poder te aturar. Oh! O que é isso? O que está acontecendo? Pessoal, essa música foi composta especialmente para nossa querida síndica, Dona Leocádia! Avança como um trem, não gosta de ninguém, criança ou neném, ela nunca faz o bem. Não tem namoradão, perturba a vizinhança, sua esperança é viver um novelão. Mão.
distração é destratar o lagartão. A gente rala, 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 bruxa é mala, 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 pra se livrar desse baú. Detetives do prédio azul, detetives do prédio azul, detetives do prédio azul. Yeah.
dizer não. Sua distração é destratar o lagartão. A gente rala, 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 bruxa é mala, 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 pra se livrar desse baú. Detetives do prédio azul, detetives do prédio azul, detetives do prédio azul. Inventa um culpado e diz: tá confiscado. A bruxa fala.